Não sei, meu Deus do céu, mas que eu vou morrer de fome. O cachorro velho aqui tá com uma fome danada. Chega na casa de mãe, cadê a comida, mãe? Oh, meu Deus do céu. Tem prato pra lavar, tem coisa pra fazer. Oh, meu Deus do céu. Tô com fome, meu Deus do céu. Vou ter que esquentar aqui uma comida, porque senão eu vou morrer de fome, meu Deus do céu. Caça um pão aqui. Meu Deus do céu, não tem nem um pão seco aqui pro cara comer. Ah, meu Deus do céu. Ele tá morrendo de fome. Esse aqui, ó. Não vou querer isso não. Eu vou querer carne. Vamos ver se tem carne aqui. Deixa eu esquentar aqui. Eu acho que vai ter. Em cima. Ela vai acordar braba ali xingando. Braba, braba, braba. Cadê o fogo aqui? Cadê o fogo? Cadê o fogo, meu Deus do céu? Fogo, fogo. Cadê o fogo? Deixa eu deixar aqui. Vamos esquentar aqui. Eu tô com fome, eu quero comida. Quero comida. Comida na casa de mãe. Deixa eu ver aqui, meu Deus do céu. Se vai acender, qual é o fogo aqui que acende? Cadê o negócio daqui? Deixa aqui, depois eu guardo. Eita, carne aqui, mordeiro, meu Deus. Aqui, cheio. Aqui, ó. Vamos colocar na pressão, gente. Vai esquentar um monte, galera. Aí eu me lasquei. Vamos ver aqui, que eu vou fazer, meu Deus. Agora o que eu achei aqui, marido, se eu tomar tudo. Galera, olha. Melancia, só melancia, tudo meu. Tudo meu agora. Olha. A carne tá ali assando, cozinhando. A carne tá esquentando, cozinhando, vai dar cozida. Agora, antes da carne, eu vou comer essa daqui, essa melancia. Tá chegando, tá chegando. Ai. Galera, aí eu vou tomar esse suco aqui agora. Tomei esse suco e a carne já tá esquentando aqui. Comendo aqui, eu tô com fome. Meu Deus do céu, tem que chegar aqui na casa da mãe, tem que ter uma comidinha pro menino aqui, né? Meu Deus do céu. Galera, se inscreve no canal e deixa like aí, galera. Até cansei, meu Deus do céu. Deixa like, se inscreve no canal aí, comenta e compartilha. E tamo junto, se inscreva aí no canal, deixa like pra nós. Tamo junto, valeu. E agora eu vou comer, que eu tô com fome, meu Deus do céu. Ué, se eu lá no Juma, já naquela chegou na Cunhavexis, no Juma aqui. Ali, tá bom que tem mão, e a na Cunhavexis, ela chegou. No mês, ela chegou na Cunhavexis, ela. Ele no morro, ainda aqui, e vamos lá cantar, e nós tudo no fogo do inimigo. E a na tem que ser na caia, o semo. Era o velho, pega o semo pro velho, ela. Deixa é isso, não é mais secada sem pulo. Na casa são para o marido, para nós não tem que ser na. Nós não sair lá na casa. Aí eu vou indo, é isso, é nossa, é isso, aí ó, é lá.
Não, mas é aquela que chega lá no almoço, o cara fica roxo, como o filho arrumou o samba cedo mesmo.